Fala, meu querido aluno, minha querida aluna do terceiro ano. Sejam bem-vindos a mais um ano letivo em que nós estaremos aqui estudando e aprendendo sobre várias temáticas das ciências da natureza. Me chamo Anderson Rodrigues e vou estar ao longo desse ano trabalhando com vocês vários assuntos, várias temáticas muito importantes a respeito das ciências da natureza. Para essa nossa primeira aula, nós iremos tratar sobre o eixo vida e evolução, e o objeto de conhecimento que nós iremos tratar será os seres vivos no ambiente, as plantas. Nós iremos trabalhar sobre esse grupo de seres vivos que são as plantas. E a habilidade que será desenvolvida ao longo dessa nossa aula será a habilidade de analisar as relações entre as plantas, o ambiente e os demais seres vivos de forma crítica, significativa e ética. Portanto, ao longo dessa aula, nós iremos estar aprendendo, tá certo? A respeito desse grupo de seres vivos que são as plantas. Então, as plantas, como todo ser vivo, elas possuem um habitat. Aí você me pergunta, professor, e o que vem a ser habitat? Essa palavra complicada. Habitat nada mais quer dizer do que o lar, a casa em que aquele determinado ser vivo habita, tá certo? O ambiente em que ele vive, que ele habita, tá certo? Portanto, as plantas, elas podem estar localizadas, podem viver, habitar em três habitats diferentes. As plantas, elas podem ser terrestres, ou seja, viverem, localizassem num ambiente terrestre. Elas podem ser aéreas, porque elas localizam-se, certo? E a gente vai ver ao longo da nossa aula, em fixas, em superfícies, em troncos de outras árvores, e dessa forma a gente classifica essas plantinhas como plantas aéreas. E um outro habitat que essas plantas podem habitar é o habitat aquático, tá certo? O ambiente aquático. E então nós classificamos essas plantas como plantas aquáticas. E eu trouxe aqui para vocês alguns exemplos, né? De planta, no caso das plantas terrestres, os coqueiros, que a gente consegue visualizar ao longo do nosso litoral, né? Para quem já foi na praia, ou até mesmo aqui na nossa cidade de Vitória de Santo Antão, a gente consegue observar esse tipo de planta, né? Que são os coqueiros. Um exemplo de planta aérea que eu quis trazer para vocês são as samambaias, né? Que muitas pessoas também têm essa planta em casa, né? Para fins ornamentais, né? Para deixar o ambiente da sua casa com um ambiente mais natural, né? E também nós temos um outro exemplo de planta, que no caso agora é uma plantinha que vive num ambiente aquático, que seria a baronesa, né? Que é uma planta muito encontrada nos rios aqui da nossa região, tá certo? Portanto, são esses três exemplos de plantas que eu quis trazer para vocês para mostrar que elas podem habitar, que elas podem estar distribuídas nos mais diferentes tipos de ambientes, seja ele o terrestre, o aéreo ou o aquático, tá certo? E a gente vai começar a estudar, né, dentre esses grupos de plantas, dentre esses ambientes, as plantas terrestres, né? Porque cada uma delas vai apresentar um conjunto de características, certo? Distintas, né? Que vão fazer com que essas plantinhas elas se adaptem àquele determinado ambiente e obtenham sucesso nesse ambiente, tá certo? Quando a gente fala de planta terrestre, né? A primeira característica que tem que vir à nossa mente é que essa é uma plantinha, é uma planta que vai estar fixa no substrato, ela vai estar fixa no solo, tá certo? E essa planta ela vai se fixar ao solo através de uma estrutura que nós chamamos de raízes, tá certo? Portanto, a raiz dessas plantas, das plantas terrestres, elas são raízes bem robustas, elas se fixam ao solo. Porque é através dessa fixação que vai permitir com que essa planta cresça, vai permitir com que essa planta se desenvolva, porque é a raiz que vai extrair do solo os nutrientes necessários para o desenvolvimento dessa planta. E a gente também consegue observar através da imagem que eu trouxe aqui para vocês que essas plantas terrestres, elas possuem uma diversidade de formas, uma diversidade de formatos, tá certo? Desde plantinhas pequenininhas, como gramíneas, né? Aquelas plantas mais delicadas que são pequenininhas, até plantas que podem chegar a vários metros de altura, tá certo? Portanto, a gente observa, né? E principalmente aí através dessa imagem, desse desenho, que a gente consegue observar aquelas plantas rasteirinhas, né? Mais pequenininhas e plantas maiores, tá certo?
E isso também vai estar diretamente relacionado a essa diversidade de formas ao tempo de vida dessas plantinhas. Geralmente as plantas menores, as mais sensíveis, elas têm um tempo de vida mais curto, né, na natureza. Já essas plantas maiores, mais robustas, elas podem sobreviver centenas de anos, tá certo? Muitos e muitos anos. E aqui a gente consegue observar também que as plantas terrestres, elas podem apresentar a característica de surgirem no ambiente de forma natural. Por exemplo, as plantas que a gente encontra lá na floresta, né? Aqui no nosso país a gente tem a Mata Atlântica, a gente tem a Floresta Amazônica, que a gente também vai ao longo do ano estudar mais profundamente sobre essas florestas que são encontradas aqui no nosso país, no nosso Brasil. E nós temos também as plantas terrestres que elas precisam ser cultivadas, tá certo? Ou seja, umas nascem de forma natural, tá certo? Através lá das florestas que nós encontramos, e outras, elas necessitam ser cultivadas, que são aquelas plantas que nós vamos encontrar nas plantações, tá certo? E aí eu trouxe um exemplo para vocês de uma plantação de milho, de um milharal, que precisa ser cultivado, certo? Para essa planta aí ela sobreviver nesse ambiente. E outra questão extremamente importante é que essas plantas, elas possuem uma relação com os animais que estão no seu entorno, no ambiente, tá certo? Portanto, quando a gente fala das plantas, né, que nascem de forma natural, uma característica extremamente importante é que essas plantas, elas são, as suas sementes, elas são disseminadas, né, de várias formas. E uma dessas formas é através dos pássaros, né? Uma determinada espécie de pássaro vai, alimenta-se do fruto daquela planta, daquela árvore, tá certo? E então ele viaja, ele voa para lugares mais distantes, e lá, quando ele digere aquela frutinha que ele comeu, lá dentro vai estar a sementinha. Então, quando ele fizer lá o cocôzinho, lá distante, aquela semente vai cair lá no chão e vai brotar uma nova plantinha, tá certo? Então, através desse processo, a gente consegue observar aqui uma relação íntima entre as espécies de plantas e as espécies de animais, como no caso desse exemplo aí dos pássaros que eu dei para vocês. E no caso das plantações, né, pode haver uma relação não benéfica como essa que eu acabei de citar, mas uma relação maléfica, ou seja, no exemplo que eu trouxe aqui para vocês, o exemplo da lagarta, né? A lagarta é um bichinho, né, que pode dar, principalmente nas plantações de milho, e levar prejuízos, certo? Para os agricultores que cultivam esse tipo de planta, tá certo? Então, eles precisam, de alguma forma, controlar, certo? O que pode se tornar uma praga. Então, a gente consegue observar que a relação entre as plantas, né, e os animais, elas podem ser relações que favorecem as plantas e podem ter relações também que prejudicam essas plantinhas. Então, isso precisa ficar, de fato, bem consolidado. A gente precisa entender essa relação que existe, tá certo? Falando especificamente aqui das plantas terrestres. E agora a gente chega no, na outra categoria de plantas, que são as plantas aéreas, também chamadas de epífitas. Então, esse nome bem estranho aí, que vocês estão escutando provavelmente pela primeira vez, epífitas, essa palavra significa sobre plantas, ou seja, suspensas. Portanto, gente, as plantas aéreas, elas não possuem asas para ficarem voando aí no ar, elas precisam de uma outra estrutura para se fixarem e então conseguirem se desenvolver, tá certo? Daí nós chamamos elas de plantas aéreas, porque elas não se fixam no solo, elas se fixam em outras estruturas, como, por exemplo, troncos de árvores, tá certo? Então, todas as vezes que a gente falar em plantas aéreas, não significa dizer que ela está voando, que ela possui asas, como os pássaros, por exemplo, e ficam voando, não, tá certo? Elas estão fixas, mas não no solo, como as plantas terrestres. Elas se fixam, por exemplo, nos galhos e nos troncos de outras árvores, tá certo? Daí nós chamamos essas plantas aéreas de plantas
epífitas, tá certo? E uma outra característica extremamente importante desse grupo de plantas que habita esse habitat aéreo é que as suas raízes, elas são especializadas, tá certo? Porque, assim como os animais, as plantas também precisam de oxigênio, certo? O oxigênio que a gente retira do ar que nós respiramos. As plantinhas também precisam de oxigênio para sobreviver, tá certo? E as plantas aéreas vão retirar esse oxigênio, certo? Através de especializações que as suas raízes vão apresentar, tá certo? Já que elas não estão fixadas no solo, certo? Dentro do substrato, elas estão no ar, fixas na superfície de outras estruturas, elas vão apresentar essas especializações capazes de capturar o oxigênio que está no ar atmosférico, tá certo? E o outro grupo de plantas são as plantas aquáticas, tá certo? Essas plantas aquáticas, elas passaram por um processo de evolução, certo? Há milhares e milhares de anos atrás, elas eram plantas terrestres que sofreram adaptações, sofreram modificações, certo? E adquiriram através dessas modificações a capacidade de viverem na água, tá certo? De viver num ambiente aquático. Elas são capazes de viver num ambiente aquático, tá certo? Então, elas vão apresentar algumas características, como raízes finas e estendidas. Por quê? Imaginem, se eu tenho uma plantinha que vive num ambiente aquático, ela tem a necessidade de apresentar uma raiz bem robusta, grossa, pesada. Não, não é verdade? Ela acabaria afundando ali na água. Então, essa raiz fininha e bem estendida vai fazer com que ela consiga flutuar na água, tá certo? E então consiga sobreviver. Elas apresentam talos e folhas flutuantes, tá certo? Muitas vezes os talos dessas plantinhas, eles são ocos no seu interior, justamente para torná-los leves e fazer com que essa planta ela não afunde no ambiente aquático, tá certo? E serve de alimento para peixes e outros animais aquáticos. Aí, mais uma vez, a gente observa a relação que esse grupo de ser vivo, as plantas, possuem com um outro grupo de seres vivos que são os animais. Portanto, observem que essas plantas aquáticas, elas servem de alimentos para animais que vivem ali no ambiente aquático, como peixes, tá certo? Como, por exemplo, os peixes. Vamos observar agora as imagens que estão projetadas e vamos ver que as plantas, elas vão ser encontradas nos mais diferentes tipos de ambientes. E aí eu faço uma pergunta para você que está aí em casa. Vocês acreditam que as plantas que estão nesses ambientes, que estão aí na tela da sua TV, elas são iguais? Vamos lá observar cada um dos ambientes atentamente e eu quero que você me responda se essas plantas, elas são iguais. Eu não tenho dúvida, eu tenho certeza que aí em casa você deve ter respondido que não. Essas plantas, elas não são iguais. Cada uma delas vão apresentar um conjunto de características de acordo com o ambiente, de acordo com o habitat que elas são encontradas, tá certo? Algumas plantas vivem em ambientes mais desérticos, em ambientes que chove pouco, que tem pouca disponibilidade de água. Então, se chove pouco, se tem pouca água disponível, essa planta ela vai desenvolver estruturas que acumulem água. Portanto, são plantas que vão apresentar raízes, né, mais robustas, que vão conseguir ter a capacidade de armazenar essa água para, num período de estiagem, né, num período de seca, elas consigam sobreviver. Além disso, essas plantas que vivem em ambientes secos, né, em ambientes que nós chamamos de ambientes áridos, elas possuem folhas pequenas, não são folhas tão grandes, são folhas pequenininhas. Porque quanto menor a folha, né, menor vai ser a perda de água para o ambiente, tá certo? Então, são algumas características, né,
que as plantas vão apresentar a depender do ambiente que ela vai estar habitando, tá certo? Então aí na imagem projetada a gente consegue ver algumas plantas que são de ambientes mais secos, outras plantas que são de que são cultivadas, né, através de plantações, de lavouras, plantas que possuem a capacidade de se desenvolverem nas margens dos lagos, de rios, plantas que também são encontradas no litoral, como os coqueiros, o exemplo que eu tinha dado para vocês, que se adaptam bem nesse ambiente, e também plantas que possuem a capacidade de sobreviverem a baixas temperaturas, né, que são aquelas plantas que se desenvolvem e conseguem sobreviver em ambientes, né, que são bem frios, tá certo? Portanto, observem que de acordo com as características do ambiente que essas plantas estão localizadas, elas vão apresentar os mais diferentes tipos de adaptações, tá certo? As plantas, elas possuem a capacidade de sobreviver em diferentes locais, porque possuem adaptações específicas. É justamente aquilo que eu acabei de falar para vocês. Existem plantas com estruturas que acumulam água e essas estão adaptadas para ambientes quentes e sem chuva. Já existem plantas com raízes mais abundantes que absorvem uma maior capacidade de água e de nutrientes. E uma outra adaptação extremamente interessante e importante de algumas plantas são o que nós chamamos de gavinhas, né? Que são essas estruturas que tornam essas plantas capazes de alcançar alturas maiores e assim receber mais luz solar. Geralmente essas plantas que possuem as gavinhas, elas não possuem um tronco robusto. Então são plantas que iriam ficar rastejando pelo chão e elas só conseguem atingir estruturas locais maiores porque essas gavinhas, elas se prendem nos galhos e no tronco de outras árvores, né? E faz com que essa plantinha ela consiga crescer para cima, tá certo? E um exemplo clássico que eu tenho certeza que vocês já viram já de uma plantinha que possui essa estrutura chamada de gavinha são os pés de maracujá. Quem aqui nunca viu um pé de maracujá, né? E viu que esse pé de maracujá tem essas estruturas que se enroscam, né, em outros galhos de plantas para que essa plantinha ela consiga se desenvolver, tá certo? Então essa é mais uma estrutura adaptativa dessa planta aí para que ela consiga se adaptar e sobreviver, ter sucesso no ambiente que ela habita, tá ok? Após terem observadas diversas características das plantas, vamos responder agora algumas perguntas que eu trouxe para vocês e que não tenho dúvidas que vai ser muito fácil de vocês responderem aí de casa, baseado em tudo aquilo que nós aprendemos aqui na nossa aula, tá certo? Então, a primeira perguntinha. O que pode auxiliar uma planta a absorver maior quantidade de água e nutrientes do solo? As flores, os espinhos ou as raízes abundantes? Eu não tenho dúvida que aí em casa você responderia que seria o item de número 3, não é isso? São as raízes que tornam as plantas capazes de absorver uma maior capacidade de água e nutrientes do solo. Não foi fácil essa? Olha outra pergunta. O que existe em algumas plantas que as ajudam a alcançar partes mais altas do local em que estão? As raízes, os espinhos ou as gavinhas? Né? Mais uma vez, eu tenho certeza que aí vocês vão lembrar que nós falamos ao longo da nossa aula que as gavinhas, elas são estruturas capazes, né, de possibilitar as plantas alcançar lugares mais altos, tá certo? E outra perguntinha que eu trouxe para vocês é: as folhas também estão relacionadas à transpiração, ou seja, perda de água da planta. Qual tipo de folha diminui a perda de água? São as folhas grandes que diminuem a perda de água para o ambiente ou são as folhas pequenas que diminuem a perda de água para o ambiente? Eu também citei ao longo da nossa aula que as plantas que vivem em regiões secas, né, geralmente possuem folhas pequenas, não é isso? Porque são essas folhas pequenas que vão diminuir a perda de água dessas plantas para o ambiente. Então, observem como ficou fácil a gente responder todas essas perguntinhas baseado naquilo que nós aprendemos
aqui ao longo da nossa aula. Então, eu trouxe aqui para vocês uma curiosidade, tá certo? A respeito desse grupo de organismos, né, de seres vivos, que são as plantas. As plantas que vivem em locais com água, né, como por exemplo nos ambientes de manguezais, possuem raízes aéreas. Portanto, plantas que vivem em regiões alagadas possuem raízes aéreas, justamente para que essas raízes possibilitem a essas plantas retirarem o oxigênio do ar, tá certo? O oxigênio necessário para essas plantas, tá certo? Já as plantas aquáticas, tá certo? Aquelas que vivem diretamente ali no ambiente aquático, né? Retiram o oxigênio diretamente da água, tá certo? Retiram esse oxigênio diretamente da água para sua sobrevivência. Então, essas foram curiosidades que eu quis trazer aqui para vocês a respeito desse grupo de seres vivos tão importante que são as plantas, tá certo? Então, chegamos agora no momento da nossa revisão, tá certo? A gente vai agora revisar tudo aquilo que nós aprendemos ao longo dessa nossa aula de ciências. Primeiro, habitat é o ambiente em que a planta encontra as melhores condições para sobreviver, tá certo? Então, o ambiente em que ela vai estar morando é aquele em que ela vai encontrar as melhores condições para sobreviver, tá certo? Vai conseguir se adaptar melhor a esse ambiente. Existem três ambientes em que as plantas elas se distribuem. Lembram? O ambiente aquático, o ambiente terrestre e o ambiente aéreo, não é isso? As plantas terrestres, elas possuem a capacidade de fixar sua raiz no solo, tá certo? Por isso que são plantas terrestres, porque fixam suas raízes no solo. As aéreas, elas fixam as suas raízes no tronco de outras plantas, no tronco ou no galho de outras plantas. E as aquáticas, elas possuem raízes finas e estendidas. E eu tenho certeza que vocês vão lembrar que elas possuem essas raízes fininhas, justamente porque essas raízes precisam ser leves, né? Porque essa planta ela precisa flutuar nesse ambiente aquático, tá certo? E por fim, os animais, eles interagem com as plantas, tá certo? Nós vimos ao longo da nossa aula que as plantas, elas vão estar interagindo com os animais, certo? E essa interação pode ser uma interação que vá beneficiar essa plantinha, essa planta, e pode ser uma interação que vá prejudicar essa planta, tá certo? Esse grupo de ser vivo. E temos mais um item de revisão. As plantas, elas se adaptam para garantir a sua sobrevivência. Ou seja, de acordo com o habitat, com o ambiente que ela vive, ela vai se adaptar e então vai conseguir garantir a sua sobrevivência naquele ambiente, tá certo? Eu espero que vocês tenham gostado dessa aula de Ciências da Natureza. Aqui está as referências, certo? De onde nós buscamos, né? As fontes que nós buscamos para preparar essa aula para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado dessa aula e nós nos encontramos na próxima aula de Ciências da Natureza. Fiquem com Deus, um forte abraço e qualquer dúvida, pergunte ao seu professor, que eu não tenho dúvida que ele ou ela terá a maior satisfação em sanar a sua dúvida, tá certo? Forte abraço e fiquem com Deus.